Certo, vamos a mais um Refletindo com GRP. Precisamos saber lidar com as situações na medida certa. Tudo em exagero ou fora da dose correta pode não ser mais benéfico, meus amores e amoras. O remédio em excesso vira um grande veneno. A chuva acima da média vira enchente. A luz com muita intensidade ofusca a visão. Acima de qualquer sentimento, devemos saber se há razão por trás dele. Sem a razão, até a devoção desordenada pode se tornar uma exagerada obsessão, transformando a ferramenta mais pura de suporte e equilíbrio do ser humano, que é a própria fé, em algo falho e de desilusão. Por acreditar em algo sem procurar se havia razão por trás daquilo que lhe foi oferecido. Conhecer os caminhos que percorremos é a maneira mais segura de não exagerar nas nossas escolhas e não sermos vítimas de enganações, acreditando que as grandes quantidades nos farão melhores. Hoje teremos um relato impressionante, aonde uma heroína vozinha lutou pela sua vida e pela vida da sua netinha contra um tenebroso lobisomem. Bora pro relato. O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Ataíde Araújo. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para você e seus inscritos agora aconteceu comigo no ano de 2015 no interior de Alagoas. Na época do relato, eu estava empenhada em comprar um sítio. Eu cresci em um sítio, e com a perda do meu pai, eu queria reviver laços de infância. Sabe aquele momento que você perde alguém e tenta recuperá-lo, mesmo que seja nas suas lembranças? Foi exatamente isso que aconteceu comigo. Comprei o antigo sítio que um dia meu pai trabalhou como caseiro e fui para o interior de Alagoas com a minha família. Fomos eu, minha mãe, minha esposa e minha filha Anne, de 2 anos de idade. Eu tinha um bom pé de meia e precisava me isolar um pouco do mundo GRP. Minha mãe estava muito triste. Ela e meu pai eram como unha e carne. Mas minha filha era o combustível para minha mãe continuar em pé. Anne era a alegria da casa, muito inteligente, não sabia falar ainda, mas entendia tudo que se falava para ela. Minha mãe lia histórias infantis para ela, para incentivar a Anne a falar e se interessar por livros infantis desde cedo. Então, ver minha mãe na beira da cama da Anne lendo histórias para ela e vendo as reações da minha filha, que sem dúvida nenhuma eram reações inusitadas, era uma experiência única para mim. Um certo dia, eu fui até a cidadezinha próxima para jantar com a minha esposa. Era um momento só nosso. Minha mãe quem deu a ideia. Eu não queria ir, mas a minha mãe insistiu. Ela ficou com a Anne no sítio. Não era a primeira vez que a gente saía e elas ficavam ali sozinhas. Eu procurava não demorar muito, porque eu não conseguia ficar em paz sabendo que a minha mãe e a minha filha estavam sozinhas no sítio. Nessa bendita sexta-feira, ao qual saímos para jantar, a minha mãe trancou todas as portas e foi dar banho na minha filha. Depois deu o jantar para ela, jantou também e ambas foram deitar. Foram assistir televisão. Eu tinha colocado uma televisão no quarto da minha mãe para que ela pudesse assistir tranquilamente deitada de RP. E a minha filha tinha o quarto dela. Mas ela nunca dormia no quarto dela. Ela somente dormia com a minha mãezinha.
Isso tudo, GRP, aconteceu por volta de 8 horas da noite. E aqui nessa parte, eu acho importante passar a palavra para minha mãezinha, para que ela possa relatar a você o que exatamente aconteceu com ela naquele momento. Sendo assim, dou a palavra então à minha mãe. Olá, GRP, eu sou a Cássia, mãe desse ser adorável que te enviou o relato. Meu filho amado Ataíde, e vou falar um pouco do que aconteceu comigo e com a minha netinha naquela noite. Eu acabei adormecendo junto com a minha neta Anne na cama. A TV ficou ligada e eu acordei com um grande baque na porta da cozinha. Percebi que alguém estava tentando entrar em casa. Levantei e fui até a cozinha para ver se eu conseguia ver alguma coisa. Com os baques na porta, eu realmente fiquei muito assustada e percebi que a porta não ia demorar a ceder. Então me aproximei da janela da cozinha e, quando puxei a cortina, percebi que ali fora não tinha um ladrão, e sim um bicho horrendo. Senti um frio percorrer o meu corpo e as minhas pernas por instantes amoleceram. Eu percebi que o que estava lá fora era um lobisomem. Saí correndo, minha neta começou a chorar e eu disse para ela: Anne, meu amor, lembra? Nas histórias que eu costumo ler para você sobre o lobo mau, aonde sempre tem a parte que a gente tem que fazer silêncio para que o lobo não nos pegue? Pois bem, a vovó precisa que você faça silêncio agora, para que justamente o lobo muito mau que está lá fora não nos pegue. Você não pode ficar chorando, minha filha. Tem que ficar bem quietinha. Você consegue entender a vovó? A minha neta trêmula balançou a cabeça positivamente. Peguei ela no colo, coloquei ela no sofá da sala, então peguei a escada e encostei a escada perto do forro. Meu filho, GRP, tinha construído um forro em especial ali acima da sala. E ele fez isso antes de nos mudarmos para o sítio, para que ele pudesse guardar malas, ferramentas, entre tantas outras coisas. Esse forro ficava no alto, bem em cima do caibro. E toda vez que meu filho precisava pegar alguma coisa nesse forro, ele tinha que subir na escada. Escada essa que ficava guardada atrás da porta da despensa. Eu, com muita dificuldade, pois a escada não era levinha, coloquei a escada na beira do forro e fui auxiliando a Anne a subir. Ela iniciou a subida e eu logo atrás dela, segurando ela para que ela não caísse. Após ela conseguir se sentar, pedi para ela ir para os fundos do forro e eu também subi. Eu sempre achei que aquele forro poderia ser esconderijo para ratos e aranhas. Eu nunca vi uma real utilidade nele, mas pelo jeito era a única maneira de salvar a vida da minha neta e a minha vida também. Naquele momento, eu dei graças a Deus pelo meu filho ter construído aquela casinha de madeira em cima do forro para que ele pudesse guardar as coisas, porque se não tivesse aquilo, aonde eu iria me esconder com segurança daquele bicho? Assim que subimos, joguei a escada com tudo no chão e fiquei ali com a minha neta. Eu disse para ela: meu amor, vai ficar tudo bem. A vovó tá aqui. Ninguém vai lhe fazer mal. Estamos no alto. E logo o papai e a mamãe vão chegar. A minha neta tremia muito e a cada baque na porta eu percebia que o seu corpo tão pequenininho reagia de uma maneira extremamente impactante. Claro, GRP, que não demorou muito. A porta da cozinha veio ao chão. Eu, com muito medo, disse para minha neta: não chore, minha filha, precisamos fazer silêncio. O lobo mau entrou e ele pode nos pegar se você chorar. Eu dei a chupeta para minha neta, aconcheguei ela nos meus braços e fiquei ali em cima com ela. Na parte onde estávamos do forro, era escuro, não tinha luz. Mas não era uma área tão grande assim, GRP. E também não tinha nenhum tipo de porta ali, era aberto. Então, eu consegui ver tranquilamente o batente da porta da sala. A luz da sala estava apagada, mas a luz do corredor estava acesa. A minha neta carregava sempre com ela a chupeta e o cobertorzinho. Então, eu decidi cobri-la com o cobertorzinho,
para que ela não pudesse ver nada. Eu não queria que ela visse aquele bicho de maneira nenhuma. Afinal, GRP, você já viu o bicho e sabe o quanto isso pode ser traumatizante. Fiquei a rezar pedindo a Deus e ao meu finado marido que me ajudasse. Eu não me importava em morrer, mas eu não queria que nada de ruim acontecesse com a minha netinha. O bicho começou a bagunçar a cozinha, em seguida começou a caminhar pelo corredor. Quando ele chegou no final do corredor, ele se aproximou perto do batente. Veja bem, GRP, o que separava o corredor da sala era esse batente. Ali antigamente tinha uma porta, mas meu filho tirou a porta, largando somente o batente mesmo. Aquele bicho era muito grande, estava sobre duas patas, tinha pelos brancos, olhos amarelos, dentes gigantescos e a face era muito estranha, como se fosse um monstro com cara de gente. Eu abracei mais forte ainda a minha neta e aquilo adentrou na sala e começou a bagunçar a sala toda. Eu não consigo detalhar aqui para vocês, seus inscritos, o que eu senti naquele exato momento. Mas eu garanto a você, minha filha, que foi um medo inexplicável. O bicho começou a cheirar o ar e, em seguida, passou uma das garras perto da beira do forro. Minha neta começou a chorar baixinho e eu pedi para que ela ficasse quietinha. O bicho, ao ver a minha neta chorar, deu um uivo pavoroso. E foi aí que a minha neta desatou a chorar de vez. E aquele bicho ficou enfurecido, descobrindo que estávamos escondidas ali. E começou a dar pulos, tentando nos pegar em cima do forro. Protegi a minha neta. Em nenhum momento, como eu disse acima, permiti que ela visse aquele monstro. Eu realmente não queria traumatizá-la. Uma coisa é ouvir sobre o bicho, ouvir o som que aquele bicho horrendo faz. Outra coisa é ver aquela coisa. Após o bicho tentar nos pegar a todo custo, ele acabou cansando. Percebeu que não ia conseguir nos alcançar ali em cima. Então, saiu correndo pelo corredor e logo tudo silenciou. Eu não sabia se ele tinha ido embora ou não, mas decidi acalmar a minha neta e pedi para que ela ficasse quietinha, pois o bicho tinha ido embora. Minha neta serenou e eu fiquei ali em cima com ela. Afinal, não íamos conseguir descer sozinhas, precisávamos que alguém colocasse as escadas ali. E quando eu achei que o perigo tinha passado, eu comecei a escutar arranhões nas paredes do lado de fora da casa. Eu percebi que o desgraçado não tinha ido embora. Sem telefone, sem nada, eu estava sem opção de RP, a não ser rezar e implorar a Deus pelo livramento. As lágrimas começaram a cair nos meus olhos e eu disse para Deus: Senhor, se eu precisar morrer, tudo bem, mas poupe a minha neta. O Senhor me levou o Antônio, leve a Anne também. Meu marido morreu de RP devido ao maldito câncer. Ele ainda tinha muita lenha para queimar aqui, mas os planos de Deus eram outros. Mesmo com toda essa provação, eu segui sempre rezando. Nunca desisti de viver. Eu prometi ao meu marido que se um dia ele fosse antes de mim, eu cuidaria da minha neta. Agora eu vou passar novamente as palavras para o meu filho. Peço desculpa pela emoção, pois conversamos através da webcam e eu não consegui conter o choro. Falar sobre isso é rever cada momento. Momento esse ao qual eu estava, que para mim foi muito difícil. Bom, GRP, vamos agora então para o jantar onde eu estava com a minha esposa no restaurante. Eu estava ali tranquilo com a minha esposa, quase finalizando o nosso jantar, quando do nada eu vi um homem passando próximo de mim pelo corredor do restaurante. Esse homem estava de terno, muito bem alinhado e gravata também. Quando esse homem olhou para mim, eu na hora exclamei: pai? Minha esposa olhou para trás sem entender nada. E o meu pai, GRP, sim, era o meu pai, acredita em mim, era ele. Passou, saiu andando em direção à porta do restaurante, eu não pensei duas vezes, levantei da mesa e saí para fora, correndo. Foi aí que, ao chegar do lado de fora do restaurante, eu gritei: pai, pai, espera!
Meu pai virou para trás e, quando eu olhei para ele, ele estava com uma expressão pálida e muito preocupada. E mostrou sangue em suas mãos. Em seguida, ele desapareceu. A minha esposa tinha pagado a conta e veio atrás de mim lá fora. E eu contei para ela o que tinha acontecido. Ela, estática, olhou para mim e disse: será que ele está nos avisando que algo de errado vai acontecer? E na hora que ela falou essas palavras, veio a minha mãe e a minha filha na minha mente, GRP. Montamos no carro e eu acelerei. Corri feito um louco. E quando cheguei no sítio, eu vi algo sair correndo de perto da minha casa, pulando a cerca, correndo pelo descampado. Parecia um grande cachorro branco. Eu parei o carro, desci do carro desesperado. A minha esposa desceu do carro chorando, perguntando que bicho era aquele. E quando eu entrei em casa, a destruição dentro de casa era grande. Eu saí gritando pela minha mãe e pela minha filha. E foi aí que a minha mãe me respondeu. Percebi que elas estavam no alto, em cima do forro. E naquele momento, eu dei graças a Deus, caí de joelhos no chão, agradecendo ao Criador por elas estarem vivas. A minha esposa acendeu a luz da sala, tinha pelos para tudo quanto era lado. A bagunça era geral. Perguntei para minha mãe se elas estavam machucadas e a minha mãe disse: meu filho, machucadas não, somente assustadas. Então peguei a escada, auxiliei minha mãe e minha filha para que elas descessem a escada em segurança. E a minha mãe me contou o que tinha acontecido e me disse que aquele bicho era um lobisomem. Um ódio tomou conta de mim, GRP. Aquilo não era um lobisomem, era um grande covarde. Quando perguntei para minha filha se ela estava bem, ela sorriu para mim, olhou para a porta e disse a sua primeira palavra. E ela exclamou: vovô. E continuou: vovô, vovô. E apontava com o dedinho. Eu senti um arrepio dos pés à cabeça e contei para minha mãe que o meu pai tinha nos avisado do perigo que elas estavam sofrendo. Minha mãe então disse para mim: ele não nos deixou, está conosco sempre. E aí ela desatou a chorar, arrancando lágrimas minhas e da minha esposa. Eu não quis ficar ali, GRP, então fomos para a cidade, ficamos na casa da minha mãe, que ficava fechada, porém não tinha sido vendida. Após o susto, eu retornei com a minha esposa até o sítio, assim que o dia amanheceu. Eu não acreditava no que tinha acontecido ali. Por que aquele maldito lobisomem tinha feito tudo isso? A minha esposa não queria mais ficar ali de jeito nenhum. E eu não tirei a razão dela. Mas eu disse para ela que eu não ia vender o sítio, não. Eu iria colocar um caseiro para morar ali e a gente ia continuar frequentando o sítio durante o dia e nos finais de semana. Se ela não quisesse dormir ali, tudo bem. Mas pelo menos durante o dia a gente ia aí sim. Consegui colocar um amigo meu no sítio para tomar conta do local. Coloquei grades nas portas e janelas. E após 2 meses desse ataque, eu descobri o porquê que eu recebi o tal ataque de RP. Numa conversa com um cabra morador do sítio vizinho, ele me contou que o último dono antes de mim tinha um filho, ao qual ele tinha deserdado, pois esse filho virava bicho. Com raiva, o filho prometeu vingança e, segundo o vizinho, muitos ataques aconteceram na região depois que aquele sítio foi vendido. E todos os ataques eram de um lobisomem. O pai daquele rapaz não deu dinheiro para ele, deu dinheiro somente para os outros filhos, ignorando o rapaz e humilhando ele publicamente, dizendo que ele era um bastardo. Eu fiquei chocado, pois o último dono do sítio, quando me vendeu o sítio, não me disse nada sobre isso. E isso explicava o motivo de tanto ódio vindo daquele lobisomem. A vida ali no sítio serenou. Mas uma semana depois, um novo ataque aconteceu. Só que dessa vez o meu amigo deu um tiro no bicho que fugiu ferido, rano de dor. E depois da bala no lombo, nunca mais ele retornou.
Eu até entendo a raiva que o tal lobisomem sentia do pai dele, GRP. Mas esse bicho que vai se resolver com o pai dele, você não acha? A gente não tem nada a ver com isso? A raiva não pode nos deixar cegos a ponto de perdermos a cabeça e matarmos inocentes. Ele poderia ter matado minha mãezinha e minha filha, sim. E elas não tinham culpa nenhuma do rolo dele com o pai dele. Se ele precisava de bala no rabo, para entender isso, ele ganhou. E eu me sinto satisfeito com esse desfecho. Eu quero agradecer a você pela atenção dada a mim, principalmente pela atenção dada à minha mãe. Quero agradecer também a você pela oportunidade que nos deu para que pudéssemos contar a nossa terrível experiência com aquele bicho infernal. E ainda, você nos deu o direito do sigilo? Eu agradeci muito a você, porque exposição, na minha opinião, não leva a nada. Mata a curiosidade de muitos e coloca a vida dos envolvidos em risco. Também quero deixar meu agradecimento a Deus e ao meu finado pai, que mesmo em espírito nos ajudou. E sei que sempre nos ajudará, GRP. Disso eu tenho certeza absoluta. Gostaria também de comentar nesse relato que a minha filha, depois da experiência que teve com a fera, desatou a falar e não parou mais. É, GRP, eu já tinha escutado muitas vezes que crianças que não conseguem falar, né, por qualquer motivo, às vezes conseguem falar ao passar por certas situações. Talvez todo esse trauma fez com que realmente a minha filha acabasse dando as suas primeiras palavras. Eu fiquei muito feliz que ela tenha visto e tenha chamado pelo meu pai. Que Deus vos abençoe, GRP. Abençoe todos os seus escritos e escritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Ataíde Araújo. Bom, galera das trevas, esse foi o nosso relato de hoje. Sinistro, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Ataíde Araújo, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um Regetreva beijos. Meus amores e amoras, muitos inscritos pediram para que eu tirasse algumas dúvidas para vocês com relação a ajudar o canal a crescer através do Pix do canal. O Pix do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão agora é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão, @gmail.com. Tudo junto em letra minúscula, meus amores e amoras. Já repetiu o valor eu posso doar para o canal? O valor que vocês quiserem, seja 5 centavos, 10 centavos, 1 real, até valores maiores. A ajuda, desde que seja de coração, é muito bem recebida, meus amores e amoras. Doação não se estipula valores. As pessoas doam o que quiser e como quiser, se quiserem e se assim puderem doar. Fique então esclarecido para vocês, meus amores e amoras. Prometo que sempre vou estar colocando esse áudio aí nos relatos do canal. Doem à vontade para que assim eu possa estar comprando coisas novas para a melhoria do canal, como uma webcam nova, microfone e até mesmo fazer um banner para os fundos aqui quando eu faço a live e deixar assim tudo mais bonito para a visão de vocês. Tudo que seja benéfico ao canal, fiquem à vontade para fazer a doação. Não esqueçam. O Pix do canal é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão, @gmail.com. Tudo junto e sem letra maiúscula. Sempre vai estar fixado no comentário principal e na descrição do canal. É só copiar e colar para realizar o Pix. Um beijo no coração de vocês. Tamo junto e misturado. Restreva salve carinhoso aos membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Fernando Aparecido da Silva, Marcos Souza e Ivete Fagundes. Restreva salve de nível para mais duas pessoas especiais que fazem aniversário no mês de junho.
Meu querido amigo Marcelo Carvalho, dono da Rádio Carvalho News, fez aniversário no mês de junho também. Parabéns, meu amigo querido, felicidades, muitos anos de vida, que o Pai Todo-Poderoso abençoe você infinitamente. Parabéns também para o meu inscrito maravilhoso Sandro Ragno, que está fazendo aniversário hoje. Meu amigo querido, diva maravilhosa, purpurina, que eu amo. Parabéns, felicidades, muitos anos de vida. Que o Papai do Céu continue te abençoar infinitamente. Restreva salve também para Alair Moraes, Ermílio Eustáquio da Silva, Kerliane Ergues Santos, P. Silva, Silmara Santos, Shirley Zafalon, Sandra Almeida de Mendonça, Vandima Lima de Almeida, Suelen Defensor, Muitirada Luizo Júnior, Ulisses Vieira de Melo, Maria Joana de Paula, Paula Niara, Maria Socorro Silva, Andréia Lima, Nilton Franzon, Ana Silva, Talita Silva, Glaison Rodrigues, Nilce do Lago, Ermiro Saco da Silva, Luciana Mendes, Eduardo Nascimento, Raquel das Chagas, Xirisa Fallon, Marisa Tomás, Márcia Salles, Joanete Rocha, Ana Cláudia de Várzea das Moças, Rio de Janeiro, Brenda Lilian Correia, Nilce do Lago. O grupo da Anarquia Bruxística Irmãos Metralha Místico. Mazinha Ragno. Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão. Cláudia Motoro, sozinho das filhas Lei Rafa. Rodrigo Souza, meu amigo Pleite. Karina Estrelinha. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Milkshake. Elias André e seu filho lindo Elson André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos. Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos. Rebeca Vitória e Tauã. Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Cândido, do seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Cici das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, Treva, salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.